amigos colher. Roxo! Costura de animais. Eu gosto desse. Precisamos deixar um animal de estimação. Sem problema. Cool. Flecha! Roboticista. Uau! Eu gosto de robôs! Awesome! Obrigado! Cool! I am a robot. Você quer jogar comigo? Turismo espacial. Ganhou Marte. Viagem a Vênus. Saturno. Oi. Você quer uma viagem a Marte, Vênus ou Saturno? Marte. Yuppie. Isso é Marte. Uau. Eu quero escolher o botão vermelho como meu terno. Arquiteto verde. Uau! Ok. Blogueiro. Uau! Oi, gente! Eu sou a Diana. Hoje vamos nos vestir e fazer uma maquiagem. Hoje eu tenho uma boa pele. Segundo passo, batom. Eu gosto dessa cor. Terceiro passo, lindos óculos. Talvez este? Você gosta disso? Não se esqueça de curtir e se inscrever! Tchau! Modelagem 3D. A verdadeira impressora 3D! Hooray! Qual cor escolher? Eu gosto de ouro. Você está pronto? Yeah! Cool.
Awesome! Bom cachorro! Vou te mostrar a minha coleção! Este é o meu favorito, porque é grande e parece o meu pai! Você gostou dessa profissão? Eu gosto de verde! Biólogo? Programador. Uau! Essa é a profissão do meu pai. Ok. Yeah! Hã? Profissões? Holy moly! Ah! Sou um faxineiro! Legal! Uhum! Super!